Olha, eu confesso, foi uma mistura de emoções. Primeiro que feliz pelo resultado, pelo jogo. E aí depois feliz também pelo menino ter feito cartaz lá e eu entreguei pra ele. E aí o Marquinhos, né, Marcos Paulo, tava ali do lado e eu até comentei com ele aqui agora de manhã, né, quando eu fui abraçar ele. Eu falei, você acredita em mim que eu não te vi? Você acredita em mim que eu não vi você? Ele falou mesmo. Por mais que ele tava muito perto, mas pela, né, toda a adrenalina do jogo, naquela coisa de euforia de eu ver o menino com um cartaz. Mas, pô, que bom que deu certo, né? O Marquinhos veio aí junto com o pai também, então tô muito feliz. Ainda de todo o apoio que a gente tem tido do torcedor, as crianças também, eles são apaixonados demais, né? Então ver eles também com esse amor, com esse carinho com a gente, então com certeza nos impulsiona, nos joga pra cima, né? Nos dá mais confiança pra essa reta final aí tão importante.